O ir e vir é direito de todos. Mas será que o mundo está preparado para receber as demandas de toda a população? No Brasil, 45 milhões de pessoas possuem algum tipo de deficiência de acordo com dados do IBGE. No Eureka de hoje, nós vamos mostrar diferentes tipos de produtos assistivos que auxiliam a vida das pessoas, garantindo mais acessibilidade e autonomia. O mercado da tecnologia movimenta bilhões no mundo todo e está em constante renovação. Nele, quem vem ganhando destaque são as inovações ligadas à tecnologia assistiva. Aqui nessa Feira Internacional de Inovações Tecnológicas, várias iniciativas se destacam. A ideia é fazer com que produtos e serviços ajudem a potencializar funções básicas de pessoas com deficiência. Produto assistivo é todo aparelho ou serviço criado para ampliar habilidades funcionais de pessoas com dificuldades especiais. É o caso desse teclado inteligente, batizado de TICS, desenvolvido especialmente para pessoas com deficiência motora. O TICS é um equipamento que foi idealizado por uma pessoa que tem paralisia cerebral para dar acessibilidade digital para quem não consegue se mover ou quem não tem coordenação motora fina, e também serve como uma plataforma de inclusão escolar de alunos com deficiências intelectuais ou motoras. Ao contrário do teclado de computadores tradicionais, o TICS trabalha com uma interface simples e fácil de usar. Num teclado convencional você tem mais de 100 teclas, fora as funções do mouse, que além de direcionar você tem ainda botão direito, botão esquerdo, você tem aquela rodinha para fazer scroll. No TICS você tem apenas 11 teclas, só que quando você combina essas teclas coloridas em diferentes sequências você consegue fazer todas as operações, tanto do teclado quanto do mouse. Então, por exemplo, se eu quiser escrever meu nome, por exemplo, Adriano, eu vou localizar no painel onde está a letra que eu quero ativar. Então aqui já está dizendo que a letra A está vinculada ao botão azul e ao botão amarelo. Significa que se eu tocar na tecla azul e depois tocar na tecla amarela, que está indicando aqui do lado da letra A, ele vai fazer a digitação da letra A. Então quando eu combinar qualquer outra, quando fizer qualquer outra combinação de pares de botões, eu vou escrevendo tudo que tiver disponível num teclado convencional, que são as teclas que estão, são as funções que estão em volta dos botões coloridos. Outro produto interessante é o acionador de piscadelas. Ele foi desenvolvido para quem não tem nenhum tipo de movimento nas mãos. Seu funcionamento consiste em um sensor que capta o piscar dos olhos e permite o uso de teclados e celulares apenas com a movimentação das pálpebras. Quando eu posiciono ele no meu rosto, ele passa a ser capaz de detectar quando eu faço o piscar dos olhos. Quando eu pisco os olhos numa sequência, umas quatro vezes, ó, uma, duas, três, quatro vezes, o TICS começa a varrer as teclas no ritmo das quatro primeiras piscadelas. Então, a partir desse momento, eu não preciso mais tocar nas teclas do TICS para poder fazer as coisas que eu quero. Basta que eu espere a tecla do TICS que eu quiser acender e piscar os olhos para poder fazer o acionamento. Então, por exemplo, se eu quiser, por exemplo, escrever meu nome, estava escrevendo aqui, vou escrever a letra A. Se eu fosse tocar nas teclas, eu teria que tocar na tecla azul e depois na amarela. Com o sensor de piscada, basta que eu espere a tecla azul acender e pisco para confirmar, e depois eu faço a mesma coisa com a amarela. Eu pisquei os olhos agora na tecla azul, agora vou esperar a tecla amarela acender, pisquei de novo, saiu a letra A. E eu posso continuar fazendo isso indefinidamente para escrever qualquer coisa e também para controlar o ponteiro do mouse para onde eu quiser. O dispositivo pode ser usado por qualquer pessoa, e a tecnologia atual permite que ele seja aliado a diversos aparelhos que possuem a função da escrita. O detector de piscadela ele pode ser ligado no TICS, por exemplo, mas ele também pode ser ligado diretamente num aparelho celular e nesse aparelho você pode rodar aplicativos específicos para fazer escrita. Já pensou em como deve ser a vida de quem chega em um lugar e não consegue ser compreendido? Esse é um dos desafios enfrentados pelas pessoas com deficiência auditiva. Pensando nisso, o Felipe desenvolveu o Signum Web, um serviço que permite que pessoas ou empresas possam chamar o intérprete de Libras a qualquer hora e lugar. Tudo por videoconferência. A Signum Web é uma empresa de acessibilidade comunicativa, né? Por exemplo, a pessoa surda vai a uma empresa, é convidada a fazer uma entrevista e aí é necessário se chamar um intérprete. Na Signum Web ele não precisa estar presente, você faz isso virtualmente. Você pode usar um computador, um celular para poder se conectar.
Para testar o mecanismo, eu resolvi fazer uma videoconferência com o Felipe. Felipe, o que você está achando do seu produto sendo exposto aqui na feira? Então, eu acho muito importante a Signoeb estar aqui nessa feira tão conceituada, né, sobre tecnologia. Eu espero que a presença dos surdos também possam vir buscando acessibilidade comunicativa para eles. É incrível esse evento e a minha plataforma poder estar aqui sendo exposta. Legal. O empurra, empurra e os obstáculos nas calçadas dificultam a vida de qualquer pessoa. Mas para quem não enxerga, andar nas ruas é um desafio ainda maior. Por isso, pensando na segurança e independência do deficiente visual, foram instalados alguns semáforos de Belo Horizonte esse aparelho aqui. O sinal sonoro emitido por ele indica o momento certo de atravessar a rua. O semáforo sonoro, hoje a gente adotou o modelo europeu, que é o aviso sonoro. Ele não tem que ser usado como botoeira, acionado, não. Ele já é integrado diretamente ao tempo de verde, que quando o tempo de verde do pedestre começa, ele emite um sinal sonoro do tipo pássaro, ou pode ser bip também. E quando esse tempo já está terminando, que a luz começa a piscar para quem não tem deficiência visual, o semáforo sonoro, o aviso sonoro, ele começa, a intensidade intermitente dele fica mais acentuado, para mostrar que o semáforo vai fechar. A instalação dos aparelhos é fruto de uma parceria entre o governo municipal e o Movimento Unificado de Deficientes Visuais com a ajuda do Instituto São Rafael. O primeiro local a ser escolhido como teste, um piloto que ficou definitivo, foi em frente à Travessia, onde tem um movimento maior de deficiência visual, na Augusto Lima, próximo à Avenida do Contorno, em frente ao portão próximo ao portão do Instituto São Rafael. Dali a gente expandiu para a Praça da Liberdade, onde tem um movimento, Praça 7, Rua São Paulo com Tupis, São Paulo com Goitacazes. Outra alternativa para os cegos é o Seal Mobile, um aplicativo criado para monitorar a chegada dos ônibus de BH e que ganhou uma interface especial para auxiliar o embarque de quem não enxerga. É um módulo especial em que o deficiente ele acessa, ele loga com uma senha dele, mediante um cadastro prévio, e ele envia uma mensagem falando em qual ponto que ele está e qual linha que ele quer pegar. O nosso ônibus ele é equipado também com o terminal de motorista. Todo ônibus tem um tablet do motorista, que é a interface da central com o motorista. Então, a partir do momento que o deficiente ele manda essa mensagem, ele manda essa solicitação de embarque, o motorista recebe uma mensagem no painel e fica sabendo onde o deficiente está para poder ajudá-lo, para poder ajudá-lo no embarque, né? Newton utiliza o serviço. Para o funcionário público, o aplicativo garante o embarque seguro e independente. O Simobile foi um achado, ele é muito bom. Eu moro aqui no Carlos Prates, para Deustar, e muitas vezes você vai pegar um ônibus na rua Rio Pombo e muitas vezes não tem ninguém no ponto. Se não fosse o Simobile, muitas vezes, quantas vezes eu já perdi o ônibus estando no ponto. E com o Simobile não, você consegue avisar o motorista que você está no ponto, ele facilita muito a vida da gente. A gente pede que os motoristas, até uma solicitação deles, que o motorista pare no ponto mesmo, não pare nem antes nem depois, abra a porta e fale o número da linha, que aí o deficiente vai estar posicionado no ponto, vai saber que aquele ônibus chegou. Então é como se o motorista chegasse, abrisse a porta e gritasse o nome da linha para avisar o deficiente, para o deficiente não depender de ninguém para realizar esse embarque. Apesar da possibilidade de independência, Newton acredita que andar nas ruas ainda é um desafio. O motivo é a precariedade dos espaços públicos da cidade. Um exercício sempre de paciência, né? Porque é muito complicado as ruas de Belo Horizonte, principalmente em bairros. São muitos degraus, muita coisa no passeio, árvores, raízes de árvore, lixo, lixeira. É o que pensa também a terapeuta ocupacional Maria de Melo, que há mais de 20 anos desenvolve produtos assistivos e defende políticas públicas na área de acessibilidade. O que a gente percebe são ilhas dentro dos centros urbanos que são acessíveis. Algumas linhas de transporte são acessíveis, outras não. Então, a pessoa não circula pela cidade, não tem como circular. Então, às vezes, você desce do móvel, por exemplo, você chega numa calçada, a estação do móvel é acessível, você atravessa a rua, na calçada você não consegue nem caminhar. O número de acidentes com pessoas com deficiência é grande,
por conta mesmo da acessibilidade, da falta de cuidado, mesmo dos locais que já foram adaptados. E a maioria das pessoas não sai de casa porque não tem jeito, né? A especialista afirma que, embora existam avanços na área da tecnologia assistiva, é preciso adquirir produtos indicados para as necessidades individuais de cada deficiente. Nós partimos da identificação da necessidade do cliente. E nessa necessidade, a gente usa os aspectos funcionais, sociais e econômicos. E a partir daí, aí como a gente tem acesso a todos os produtos, a gente identifica pelo menos duas alternativas que melhor atende e a partir daí a gente faz esse fornecimento específico. A redação do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, deste ano, pegou muita gente de surpresa. O tema Desafios para a Formação Educacional de Surdos no Brasil causou uma série de discussões nas redes sociais a respeito da inclusão de pessoas surdas no Brasil. Eu achei super pertinente, né, essa questão no Enem, até para dar aquela assustada, né, na nossa sociedade como um todo. Foi bom que mexeu com todo mundo. O surdo tem esse direito, sim, como o cego tem, o deficiente físico tem. E é bom que a nossa sociedade seja balançada mesmo para ouvir, né, para ouvir mesmo a demanda do surdo, a demanda do cego, do deficiente físico, da pessoa com autismo, da pessoa com qualquer outra necessidade especial. Porque, né, nada garante que nós não vamos ter uma necessidade especial. A gente hoje não tem, mas pode ter. E a Eureka de hoje fica por aqui. Para rever essa ou outras edições do programa, é só acessar as redes sociais da PUC-TV Minas. Até a próxima. Tchau, tchau.